Ora, viva malta! Hoje mandei instalar aqui o carregador 32 A na minha moradia. Vamos colocar aquela tomada azul que eu tenho no carregador móvel para o Tesla Model Y. Como podem ver aqui, o carregador azul aqui nesta caixinha que eu já encomendei da Tesla. E aqui tenho o carregador móvel que eu vou ligar à tomada e carregar o meu carro com isso. Neste vídeo vou-vos mostrar o processo desde o início até ao fim, como fica a instalação. Portanto, sou novo nos elétricos, é a minha primeira vez, portanto isto vai ser a minha experiência em primeira pessoa e vou partilhá-la aqui com vocês. Ele encosta mesmo, estás a ver? E eu vou trincar só aqui esta partezinha para passar o cabo. Ok. E ele depois passa ali logo por baixo, nem é preciso abrir parede nem nada, percebes? Ah, ok. Também o plástico é o mais barato a arranjar, não é? Parece. Sim, mas isto aqui quase que não se vai notar. Depois a calha fica mesmo encostadinha, portanto. Okay. É isso. Eu tenho que admitir que sou um bocadinho como tu. Posso meter tudo abaixo, não posso? Sim, estás à vontade. A garagem não está usada para nada, por isso. Ok. Eu sou um bocadinho nesse aspecto. Quanto menos furos puder fazer, também prefiro. É, pois. Que eu até falei com a minha mulher, se é para pôr quadros em casa, para pôr aqueles, essas fitas colas adesivas dos dois lados, ou uma coisa assim dos mais fortes, que é para uma pessoa. Opa, porque fazer furos e depois tapá-los e depois se calhar fazer um furo outra vez por cima. Certo. Esquece, fogo. Está ligado lá dentro, não está? Está tudo ligado. Ok, vamos ver aqui. Portanto, este é o interruptor diferencial, que foi o que mais, o que custou a vir. É bem grande. É mesmo, ele é preparado para monofásico e trifásico. E portanto, este é mesmo a nível de peça certificada e tudo mais. Não sendo um B, é o dos poucos já que é certificado mesmo para carregadores. Explica-me a diferença da A e B, o que é que se quer dizer? Sim, o B tem diferentes tipos de proteção e os Bs acabam por ser os melhores, ok? Ok. Mas este é um que foi mesmo desenvolvido aqui pela Circutor, que é mesmo preparado para carregamentos de veículos elétricos. E portanto, é para este tipo de aplicação é o melhor. Por exemplo, se fosse com um wallbox, já não precisavas deste. Ah. Porque a própria wallbox já tem outro tipo de proteções internas. Proteções de DC e outro tipo de proteções que um tipo A, alguns tipos A, os mais baratos, já chegam. Agora, como é uma tomada externa, uma tomada industrial, desculpa, para garantir mesmo que estás, não há qualquer tipo de problema, temos que optar por este, por este diferencial. Ok. Vou ver. É, 50 cm. Fica ali encaixado naquela zona ali. Então nós estávamos aqui a falar aqui das potências. Por exemplo, a minha moradia tem 5.75. E o André estava-me a dizer que neste caso eu tinha 25 amperes para a casa toda, ou tenho 25 amperes para a casa toda, e como eu planei carregar durante a noite, posso colocar a carregar a 20 amperes, porque durante a noite não tenho quase nada a ser usado. Durante o dia é um bocadinho complicado, porque pronto, eu trabalho, tenho as máquinas ligadas em casa, portanto, na minha situação, com 5.75, posso carregar à noite tranquilamente a 20 amperes. E pronto, e eventualmente se calhar tem um bocadinho mais, dependendo do que eu uso durante a noite. E é uma questão depois de ir ajustando ao que tiveres ligado. O máximo que vai acontecer é este disjuntor ir abaixo. Porque o que eu tenho lá no quadro principal é de 25, certo? 25 também, exatamente. Ok, e esse? E este é de 25. É de 25, pronto, então ok. Ou seja, isto é portão...
luzes e tomadas, caso não estejas a utilizar nada, podes estar a usar exatamente os 25 que é o que tem ali. A única coisa que se tem que fazer é garantir que este aqui nunca deve ser superior ao que tens daquele lado, por questão de segurança. Ok, entendi. Por isso é que, mesmo a tomada sendo para 32 A, nós estamos a limitar aqui com o disjuntor a 25, que é para garantir que estamos... Porreiro. É isso mesmo. Bem, os cabos já estão lá todos colocados. Quer dizer, faltam uns quantos, né? Porque não sei. Sim, agora falta. Mas a maior parte deles. É a parte difícil. Vamos agora à parte mais engraçada, não é, André? Ora, já temos aqui a calha no lugar, bonitinho. E está quase. Está quase. Sim, senhora. Ora, tivemos um pequeno acidentezinho aqui, a calha estava aqui colada, saiu e tirou massa da parede. Mas agora vamos improvisar um bocadinho e fazer de outra forma. Mas, opa, vai ficar bem à mesma. Bons desafios. Bem, malta, já está aqui o trabalho final. Olha para isto. Espetacular. Olha. Fiz aqui ao trabalho de esconder aquela parte, tudo mais alguma coisa, tudo arranjadinho. Muito, muito fixe. Bem, já está aqui tudo pronto. Ajeitou-se à madeira. Olha, está aqui o André. Viva! Temos aqui, terminamos agora a instalação da tomada industrial. Está tudo verificado e pronto, acho que espero que tenhas gostado. E pronto, nós somos a Enerwatt, somos uma empresa sediada em Santa Maria da Feira e trabalhamos principalmente com carregadores de veículos elétricos, fotovoltaica, domótica e manutenção elétrica também, portanto, caso alguém precise, estamos cá. Porra, muito obrigado, André. Nada. Bem, malta, então isto é uma atualização da minha situação aqui, portanto, isto é sensivelmente 2 semanas depois de ter gravado o vídeo com o André, porque eu entretanto ainda estive à espera do carro, ou seja, eu tratei já do carregamento e tudo antecipadamente. O que é que aconteceu aqui? Portanto, quando vocês viram que esta parte aqui saltou, certo? Eu tinha dito ao André inicialmente, e eu insisti, que não queria furar a parede, ok? Então o que é que nós usamos? Nós usamos uma fita adesiva muito forte dos lados. E o que é que aconteceu? Aconteceu que quando eu liguei o carregador, ao tirá-lo, a massa da parede soltou-se juntamente com a tinta. Portanto, opa, eu falei com o André e ele disse que tratava disso. Eu, entretanto, disse que, opa, que vou esperar pelo meu sogro, porque o meu sogro trabalha na construção. Ele acabou por me colocar um pouco de massa, porque esta parte estava toda rasgada. Aliás, se vocês olharem, ainda é capaz de sentar aqui uma manchinha ou duas, mas pronto. Aí, depois isto é os meus dotes de pintura aqui, isso ficou um bocadinho, mas pronto, não é na minha área, mas eu desenrasquei-me, vá. Opa, e pintei isto, depois dele ter posto a massa, e agora, olha, está espetacular, tem um parafuso aqui como vocês conseguem ver, outro parafuso aqui, tem mais 2 por dentro que dava para colocar, que eu cheguei a colocar, mas pronto, recomendo fortemente a furarem a parede. Eu não queria, o André recomendou-me a fazer, eu não quis, mas olha, no fundo, acho que foi melhor ter furado, porque agora, ó, isto não sai, eu posso tirar isto daqui e não há problema. Eu não conseguia fazer isso quando estava colado com, deixa eu ver agora para encaixar isto, quando estava colado com a fita adesiva de ambos os lados. Portanto, pessoal, está tudo em ordem. Isto eu comprei no AliExpress, só um encaixozinho simples. Agora vou para aqui, carrego, agora deixa eu ver, assim, e coloco a carregar. Tudo às mil maravilhas,
Mais uma vez, muito, muito obrigado, André. Ficou um trabalho muito porreiro. Eu ainda vou ver se coloco aquele plásticozinho ali. Ainda quero meter aqui uma massa acrílica para esforçar aqui um bocadinho melhor isto. Mas está espetacular. Muito obrigado, André. Ficou um trabalho excelente.